35, galera. Quarto vídeo. O vidro aqui, pessoal. Quarto vídeo da BR-135 sentido Corinto, São José da Lagoa Corinto. Quarto vídeo da duplicação da BR-135 sentido Corinto, São José da Lagoa Corinto. Dia 1 de janeiro de 2024, 16 horas e 33 minutos. Vou comer uma bolachinha, galera, que tá dando sono. Tô chegando em Corinto. Acordei 3 horas da manhã, pessoal. Comecei a andar 3:30. Dei 800 quilômetros hoje. Se fosse ver, é pra me parar aqui no posto Serradão. E sair só amanhã. Eu vou um pouco mais pra frente. Se eu for um pouco mais pra frente, amanhã talvez eu consiga chegar lá até Itati. Segundo pedágio. Você come a bolacha, pessoal, distrai. Pista dupla desse jeito, no horário que eu acordei, pessoal, dá sono.
Precisa plantar grama aí, pessoal, no canteiro central. Faltou aquela parte da linha do trem lá, pessoal. Da linha do trem. A linha do trem até o perímetro urbano, pessoal, de Corinto. Aí pela placa, o jeito que tá aí, pessoal. Tá vazio o posto Serradão, hein? Aí é bom pra pernoitar aí. Ainda tem esse pedacinho aqui de obra aqui ainda, pessoal, para finalizar. O novo viaduto ficou pronto. E o buraco, sabe que o buraco tá aqui ainda, galera? Não. Ele tampou, pessoal, tá vendo? Encontrar, você tem que fazer outra ponte aqui, pessoal, na linha do trem aqui, ó. É o que eu acho que vai ser mais demorado. Aqui, ó. A linha do trem aqui, ó, passa aqui, ó. Você vai ter que construir outra ponte para passar a linha do trem aí e seguir até o perímetro urbano. Voltando de lá pra cá, dá pra ver melhor, pessoal, se eles estão mexendo ali embaixo ou não. Porque o barranco aí é alto. Chuva aí, galera. Chuva esquerda, né?
aí, pessoal, para encontrar até aqui, ó. Essa parte aqui tá duplicado já. Perímetro urbano, radar 60 por hora tá lá. Corinto, Minas Gerais, BR-135. Thomas Gonzaga. Passarela, pessoal, tá pronta, ó. Então eles têm que resolver a ponte da linha do trem. Então vai demorar ali um pouco ainda, pessoal. Eles construir a ponte da linha do trem. É o trem mineiro, é o trem mineiro. Olha aí, galera, na contramão. Para não fazer o retorno certo ali, entrou na contramão, pessoal. É brincadeira, viu? Agora acabou, pessoal, acabou a pista dupla. Um resumo aí de Corinto, São José da Lagoa, Corinto. Na eficiência da terceira faixa, pessoal.
18 de janeiro de 2024. 16 horas e 49 minutos. Galera, Deus abençoe. O resumo é esse. Ótima segunda, ótima semana abençoada para todos. Você que não é inscrito, se inscreve aí para dar essa força para nós aí, pessoal. O canal crescer. Somos muito gratos, pessoal. Cada um de vocês que tira o seu tempo aí, que visualiza nossos vídeos, deixa o seu like. E se inscreve aí para ajudar o canal aí, pessoal, a fortalecer o nosso trabalho aí, para nós poder também investir em tecnologia, pessoal. Ter uma filmadora diferenciada para você conseguir fazer uns vídeos mais legal também. Isso também faz a diferença. Mas precisamos do apoio de vocês, de cada um de vocês, pessoal. Somos muito gratos, que Deus abençoe a todos. Pela confiança aí, por tirar um tempo aí para acompanhar nosso trabalho aí, pessoal. Nosso dia a dia, sem vocês nós também não somos nada. Somos muito gratos, pessoal, agradecemos. Deus abençoe a todos. O Frank Sinatra. Estamos levando aí 10 quilos de ração. Tratados os pets abandonados para as estradas aí também, pessoal. Somos muito gratos. O Frank ajudou a comprar ração aí também. Deu um apoio aí. Que Deus abençoe, Frank. O Frank Sinatra. Somos muito gratos, pessoal. Cada um aí. Que Deus abençoe. Qualquer novidade, nós volta por aí, pessoal. Mas agora, o mais bocaiúva mesmo. Tudo indica, né? Que é mais bocaiúva. Asfalto tá um tapete, recapeamento foi feito, bem dizer, em todos. É esse o resumo aí, pessoal. Um abraço aí, galera. Que Deus abençoe.